Produtivo, seja muito bem-vindo ao nosso canal. Eu sou Daniel Frila e hoje nós vamos falar sobre a segunda parte de blocos do Notion. Tá? Se você ainda não viu o primeiro vídeo que foi de apresentação, se você ainda não viu o primeiro vídeo que são dos blocos parte 1, então é altamente recomendável que você volte duas casas aí e veja, ok? Então vamos para o que interessa aqui. Para facilitar, eu já criei uma página com cada um dos elementos, né, dos blocos. Lembrando que ele segue, né, a tabela, board, galeria, ele vai seguir a mesma sequência do próprios blocos do Notion, ok? Então isso facilita um pouco. Bom, sem mais delongas, vamos já falar sobre o tabela inline, tá? Então sempre que você vê isso inline, significa o quê? Significa que esse bloco ficará dentro da página atual. Ou seja, você pode mixar ele com outros blocos, com outros tipos de conteúdo, ok? Então, quando eu clico no tabelas aqui, basicamente eu tenho uma tabela, é simples assim, tá? Então eu já criei aqui três colunas, lembrando que a gente vai ter um vídeo aqui para falar especificamente das tabelas, mas você pode incluir novas colunas aqui, e cada coluna tem, sei lá, um tipo de conteúdo para te facilitar a vida. Então aqui eu, sei lá, coloquei uma coluna de número e é isso. Você pode colocar isso e colocar outros tipos de conteúdo aqui também. Só para você entender que você consegue mixar vários blocos quando você tem um conteúdo inline, ok? Voltando então para o nosso índice aqui, eu tenho também o board. O board basicamente ele é um quadrinho Kanban, tá? Ele é um painelzinho Kanban onde você vai lá, ó, vou lavar o carro. Ah, terminei de lavar o carro. Você joga para a coluna do terminei. Ah, vou começar a levar o lixo para fora. Então, você começa, né, quando já comecei. Então, para quem entende um pouco de Kanban, de Scrum, isso aqui ajuda bastante, tá? Ele não é tão bom quanto um Trello, que é só isso, né? O Trello basicamente é feito para isso. Mas você pode ter certeza que isso aqui ajuda bastante quando você integra vários conteúdos num lugar só, ok? Então, vamos para o próximo, que é a galeria inline. A galeria, ela tem um conceito um pouco diferente, tá? Você cria como se fosse cards, onde você pode ir acrescentando conteúdo. Cada card, basicamente, ele tem o seu próprio conteúdo. Como vocês podem ver aqui, eu coloquei um to-do list e você pode configurar aqui cada um dos quadros para ter as suas próprias informações. Então é legal quando você tem alguns clientes, você pode colocar os seus clientes aqui, ou você tem projetos específicos, é legal esse conceito de galeria. Voltando aqui para o nosso índice, eu tenho também o calendário inline. Certo? Que basicamente vai te jogar um calendário dentro do seu conteúdo, tá? Então aqui é o mês atual que nós estamos. E aqui você pode colocar os seus compromissos, ó, fazer compras no dia 21 e também entregar relatório de vendas. Então, o legal do Notion é que, apesar de parecer uma coisa bem simples, mas você pode configurar aqui, ó, que nem no dia 21, você pode fazer desse compromissinho basicamente uma página. Aqui, ó, você pode colocar várias coisas aqui, você pode colocar um to-do list, enfim. Então, ele é bem dinâmico nesse sentido. Tá? Por isso que cada vez mais as pessoas têm adotado ele. Voltando aqui para o índice, a gente vai para a lista inline, tá? Onde basicamente a gente tem uma lista com outros conteúdos, ok? Então, vamos supor, eu tenho uma lista onde eu clico aqui no Notion e aí eu tenho aqui, coloquei uma lista de links, tá? E ele vai te deixar uma lista nesse caso aqui, de ícones, mas poderia ser de qualquer outra coisa. Tá, então lembrando que essa lista aqui, ela tá dentro de uma página, você consegue facilmente usar ela aí, tá? E aí a gente começa os modelos full pages. Por exemplo, tabela full page. Então ele criou uma página só para tabela. Não é simplesmente vir aqui e aumentar o tamanho, tá? Como você pode até estar imaginando assim, ah, por que que eu não venho aqui então no na questão, vamos supor, do calendário e deixo a página cheia aqui no full. Tá? Não é a mesma coisa. Vou te mostrar por quê. Aqui está a estrutura, ok? Quando você tem aqui uma tabela full page, ela se tornou uma página, ok? Diferente de, por exemplo, eu vou pegar aqui uma tabela, tá? Você sabe que tem uma tabela aqui e eu poderia colocar um calendário aqui
Vamos achar o calendário aqui. Calendário inline. Veja, eu tenho um calendário aqui que está na estrutura da tabela, ok? Beleza? Aqui não, aqui eu tenho uma página que virou a tabela, tá? Isso é diferente, ok? E mais para frente você vai entender qual que é a vantagem disso, beleza? Então vamos voltar aqui no nosso blocos parte 2. Já te mostrei aqui a questão do tabela full page, certo? Que também segue o mesmo conceito, tá? Eu usei o exemplo do calendário, mas esse é o mesmo conceito. A gente tem o board full page, tá? Que é aquele quadro Kanban. A gente tem a galeria full page, beleza? Que aqui ainda você pode incluir um novo item, teste 1, só que aqui saiu errado, né? Para variar. E aqui dentro do teste você poderia fazer N coisas, por exemplo, colocar um to-do list. 1, 2, 3, 4 e 5, sendo que eu terminei essas duas. Então veja que ele segue o mesmo princípio. E a lista full page, ok? Talvez não tenha ficado tão clara essa questão da vantagem de usar um full page ou um inline, mas fica tranquilo. Mais para frente, quando a gente estiver falando sobre a questão da usabilidade, qual o tipo de uso que você vai ter com o Notion, que você vai entender melhor em qual situação se aplica melhor cada uma dessas opções, ok? Então, por aqui eu vou terminando essa segunda parte dos blocos. A gente em breve, né, vai começar a terceira parte, e aí a gente vai começar a falar sobre os templates, vai começar a falar sobre os casos de uso. Enfim, fica por aí, continua acompanhando, que em breve a gente tem muito mais conteúdo aí para vir, tá bom? Então é isso, um abraço aí para todo mundo.